Fala pessoal, muito bom dia a todos! Começando mais um Bom Dia Mercado. Eu sou André Moraes e hoje é dia 14 de fevereiro de 2022. Hum, enfim, por que eu falei isso com tanta ênfase? Eu vou explicar, eu não faço a mínima ideia, então vamos lá apresentar os convidados aqui <laughs> hoje. Renato Bertani e Flávio Pascoal, tudo bem com vocês? Bom dia, André. Bom dia, Flávio. Tudo bem, graças a Deus com vocês. Estamos te ouvindo, não. Ah, Flávio, tá sem, tá sem som. Opa, estava no mudo aqui. Bom dia, galera. Bom dia, Andrezão. Bom dia, Bertani. Vamos lá, gente, pessoal. Bom dia. Bom dia, bom dia, vamos lá. Bom, é... vamos falar um pouco aí sobre o acontecido. É... Começando com sexta-feira, né? Sexta-feira, tudo lindo, maravilhoso, chique, no último grau do nível. Amanheceu, mínima do dia, de repente o mercado começou a subir a partir do momento que fechou de abrir o primeiro candle. Uh, um pouco de correção uh, até às 11h30 da manhã. O que, que eu, na sexta-feira, falei com a galera aqui às 11h30 da manhã? Pessoal, tá tendo um negocinho, dá uma olhada lá. Da 11h30 da manhã, abre o mercado americano, a gringaiada chega aqui, cara, louca por, por, por é, ativo, né? E o nosso índice estica, né? Dito e feito, 11h30 da manhã, o índice fez a mínima ali na média. E começou a subir como se não houvesse amanhã, e ficou ali até quatro e tanto da tarde, quando a história da guerra lá na Ucrânia apareceu novamente, e a gente, a partir daí, corrigiu. Né? É uma queda bem forte. Se a gente pegar, eu estou aqui com o gráfico aberto, mas não quero nem que vocês se preocupem com isso. Né? Se a gente pegar a máxima do dia, que era onde nós estávamos quando começou essa ladainha de novo guerra, e a mínima feita. Uma hora depois, né, a gente tem uma distância de quase 2 mil pontos. Mas ainda assim, o mercado, o Ibovespa, né, na verdade, o mercado não. O Ibovespa terminou positivo. Por que o mercado não? Porque, na verdade, o que terminou positivo foi Petro e os bancos fortes. Né? E como Petro e os bancos fortes, é quase metade do Ibovespa, né, porque você tem aí empolga o resto do setor. Aí você tem a ação ON, você tem ação PN, você tem a, a holding. E aí, cara, junta tudo e dá quase 40%. Você é, teve esses ativos muito fortes, o resto do mercado muito fraco, né? Então, tipo, 85% do mercado terminou negativo. e Mas ainda assim, bem melhor do que aconteceu lá no mercado americano, que, que tá todo errado, né? Hoje de manhã a gente abre com gap de baixa caindo meio por cento em relação ao fechamento do dia anterior é... e lá o mercado uma queda muito maior de novo maior do que a que a gente tem aqui como tem acontecido no último mês e meio tá dois meses um pouco por conta da guerra mas eu como sou grafista acho que é por conta do gráfico o gráfico do mercado americano está terrível né quando você olha para o gráfico do mercado Americano, Dow Jones ou do S&P, é impossível a gente imaginar que ao longo dos dias isso vai subir, né? A gente até quer ser surpreendido, mas o gráfico está muito feio, mostrando muito mais uma possibilidade de queda que aí você tem ainda, né? Os gatilhos para impulsionar essa queda, que é cada vez mais aumento expectativa da alta de juros no mercado americano, cada vez mais você tem aí é, a expectativa de guerra, né? Enfim. E como eu falei nos últimos dias, essa para mim o mercado americano é uma preocupação muito maior do que guerra, eleição, qualquer outra coisa. Né? O mercado americano tá com uma volatilidade, um cheiro, um jeito de mercado que vai cair. Ele só, e, primeiro, que eu posso estar tá errado, né? Porque não vai ser nem a primeira nem a última vez que eu, que eu vou estar tá errado, tá? É, e segundo, que se ele cair na intensidade é, numa velocidade Creel número um não tem problema né? o que não pode é cair numa velocidade Creel número 5, como tem acontecido nos dias de queda no mercado americano tá então a gente vai falar de tudo isso hoje mostrar um pouco de gráfico mas eu queria começar com o Bertani para ele passar para a gente aí como é que estão as coisas agora de manhã né vai ter guerra não vai ter guerra Parece que, parece que a gente enviou um, um mensageiro da paz, né? para tentar aliviar essas coisas e tal. Eu tô brincando. <risos> <risos> o, o André tá, tá, tá fogo, né? O dia 14, né? Já começou chutando balde. E agora o mensageiro da paz. Muito bom. Bom dia, galera. Bom, <laughs> oh, o André fez um baita resumo aí, é exatamente isso. E você sabe, André, que a gente. Você nos deu aí a missão de tocar a arena né? na sexta-feira, de manhã. E a da tarde já, já já é comum estarmos lá, né? E na sexta-feira de manhã foi muita volatilidade, balanço de Itaú, a gente pegou lá várias, algumas operações bem legais. Aí à tarde eu comecei a arena com o Flávio assim, puta, Flávio, é sexta-feira à tarde, não vai ter nada para a gente fazer aqui, vai ser aquela. que todas as tardes têm sido muito paradas. Já teve uma tarde que, que oscilou 300 pontos. De repente, o mercado dá aquela esticada, dá aquela... Aquela maluquice que você falou, a gente começou a ver lá o petróleo subindo, foi o primeiro indicativo, né, Flávio? A gente ali na sala, a gente começou a observar, falou, o petróleo está subindo. Aí a gente partiu para o rublo, né, o rublo russo, começou também a estressar, falou, olha, é... a gente até chegou a pensar numa estruturação de operação em Prio 3, falamos para alguns ali na sala, mas a gente não, não oficializou. Alguns ali até pegaram a operação, mas realmente foi uma tarde de sexta-feira com muita volatilidade, Volatilidade, essa que você já elencou muito bem, foi por uma por uma ventilação né, de uma, uma guerra com data e hora marcada. Isso chama atenção. É um pouco estranho, né? Depois os Estados Unidos é, repercutiu melhor esse dado. Na verdade, é uma possibilidade que, nos próximos dias, as chances aumentaram bastante. De, de uma invasão russa à Ucrânia, né? E, e, e o que foi, assim, o que chamou a atenção no gráfico, né? Falando de gráfico, falando de operacional, foi que a, o book ficou extremamente vazio do índice e a hora que ele chegou num ponto ali que é um, era um ponto importante. A Talit chegou absorvendo com 5 mil contratos e falou: olha, daqui não passa, e de fato não passou, segurou bem é, o nosso mercado, e no final de semana, muitas notícias indo e vindo de diplomacia, é, diplomata da Ucrânia na, União, na, na Inglaterra dizendo que a Ucrânia pode voltar atrás com essa questão do Tratado da OTAN, depois desmentiu, falou: não, não é bem assim, a OTAN é muito importante para nós, a gente quer ficar o presidente ou chanceler alemão indo à Ucrânia hoje e amanhã a Rússia tentando distensionar. A ligação do Biden com Vladimir Putin. A verdade é, André, você perguntou, vai ter guerra ou não vai? Nós estamos vivendo uma guerra psicológica, guerra psicológica da Rússia com os países ocidentais e do Ocidente com a Rússia. A guerra do Ocidente com a Rússia é tentar impor sanções. Essas sanções ainda não mexeram com os aspectos psicológicos da Rússia e isso faz com que ela continue pressionando, colocando tropas em várias regiões lá da, da Ucrânia, na, na fronteira da Ucrânia. Já a atenção que a Rússia impõe com essas tropas na, nas suas fronteiras da Ucrânia, isso traz muita atenção ao, aos países ocidentais. Só para ter uma ideia, a, aqui esse mapa da, da Bloomberg, né, ela traz aqui uma, uma visualização bastante significativa de como é que os países estão, como que estão as fronteiras, né, a fronteira da da Rússia com a Ucrânia, toda tomada, essa região aqui de baixo, a região de Donbás, né, onde já foi lá aquela crise em 2014. Deixa eu colocar aqui a, a, o mapinha, né? Essa região já foi a crise de 2014. Qual que, quais são as três possibilidades, André, que nós temos hoje aí dessa invasão é, russa à Ucrânia? Primeira delas é a retomada dessa região de Donbass. Essa região de Donbass ela é uma região bastante rica, bastante industrializada, com muito trigo, com muito é, indústrias é, siderúrgicas e que mas já tem muitos separatistas nessa região. Essa região ela é, é uma condição assim, menos temerária para o mundo ocidental. A Rússia tentar tomar é um é mal um, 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 menos, é, menos significativo. O, o segundo é criar um corredor entre a Crimeia e a, a, a região de é, Vostov, é, Rostov na, na Rússia, e, e isso também é um cenário em que não, não assustaria o Ocidente. E o pior cenário. É justamente uma invasão por essa região de Belarus, aonde a Rússia poderia invadir Kiev de uma forma bastante agressiva, e aí sim o Ocidente teme, porque muitas vidas seriam perdidas e seria uma, maneira, uma agressão bastante significativa. Então, a guerra psicológica da Rússia é justamente esses pontinhos que vocês estão observando. Esses pontinhos observados é a, é a guerra russa é psicológica e a guerra do Ocidente, que é falando: olha, eu vou impor sanções, isso não está surtindo efeito por enquanto. Então. Por hora, nós, nós temos o um mundo tenso com tudo isso e na expectativa muito forte para que a gente tenha aí a, a resolução por meio diplomático. vários, vários é, Várias autoridades tentando fazer isso, e, e isso demonstra aí que a gente vai ter que viver aí nos próximos dias. Com um pouco mais de atenção. Ah, qualquer notícia que sair pode mexer, pode, mas assim é difícil buscar notícia específica. O que a gente vai ter que observar, como eu disse lá na Arena quando estávamos sexta tarde, alguns indicativos são mais fortes. Um deles é a, o posicionamento do rublo russo contra o dólar. Então, quem tiver a oportunidade, seja no, no Trade View, seja no MetaTrader de corretoras estrangeiras, seja aqui no próprio Invest, vocês podem observar. Esse, essa relação USD barra rublo. Se a gente vê na sexta-feira tarde isso aqui estava negativo virou para quase 4%. Isso foi um bom indicativo de que a tensão era na zona é, de guerra. Outro indicativo importante é o índice dólar, obviamente, e principalmente o Brent, porque a região se tiver uma, uma guerra realmente vai pressionar o Brent. Brent que hoje está caindo meio por cento, assim como nós podemos observar aqui o SP caindo 0,8, a Nasa no 1,04. Ah, lembrando que a Ásia estava fechada nesses estresse de sexta-feira, a Europa estava fechada nesses estresse de sexta-feira, então a gente repercute exatamente esse fechamento de sexta-feira de Nova York, com tudo isso que a gente elencou, mais atenção do final de semana em todas essas bolsas. Então nós podemos observar que nesse momento a bolsa europeia cai em média 2,8%. Quando a gente olha as commodities, nós temos o Brent nesse momento caiu no 0,41. Mas dá uma olhada no gráfico uh, do Brent. Ele abriu com um gap de alta hoje lá e ó, puf, porrada para baixo. Volatilidade implícita gigantesca. É o que o André está dizendo. Se for velocidade Creo 1, tudo bem, Creo 5 é bastante ruim, porque isso mexe de forma geral com esse carinha aqui, ó. O VIX. O VIX está com uma alta hoje de 14,51%. Não é a maior alta que a gente já observou aqui, porém, é uma alta que não pode ser dita como irrelevante. Já os Treasuries, eles caem hoje. Por quê? Porque está havendo uma corrida para, quando existem momentos de tensão, títulos do Tesouro Americano. Ouro e títulos do Tesouro Alemão estão sendo procurados nesse momento de crise e isso faz com que eles arrefeçam um pouco esse movimento. Ah, e sem dizer que hoje nós temos uma agenda fraca, nós temos uma fala de um dirigente do Federal Reserve, um dos mais duros, que é o, o Bullard, né? ele fala hoje a CNBC, e isso pode trazer alguma menção de subida de juros, mas se a gente voltar aqui nas apostas, a subida de juros, ah, se nós lembrarmos, na sexta-feira o nosso bom dia mercado, aqui estava quase 95% e aqui já caiu para 56, ou seja, existe uma volatilidade implícita gigantesca nos títulos de tesouro americano, o que isso nos traz essa visualização que nós temos aqui com relação ao VIX e com relação aos Treasuries. Quando a gente fala então do, do, das commodities, né, o petróleo nessa volatilidade e o Minério de ferro sofrendo intervenção dos chineses do governo chinês, isso só pode acarretar numa coisa. A Petrobras hoje cai 0,56 às 9,8, já caiu mais no pré-mercado, já se recuperou bem e vale caindo nesse momento 1,31 exatamente no mesmo movimento das suas pares no mundo afora. Então, quando a gente olha aí as, as, as petroleiras mundo afora, a gente pode observar que a BP cai 2,52. Vamos lá. A BP cai 2,52%, a Shell caiu 1,28% e a Total Energy caiu 1,30%. Quando a gente observa as mineradoras e siderúrgicas, a SLM Metal caiu nos 5,52%, a BHP caiu no 0,32%, a Anglo-América caiu no 1,35%, Rio Tinto 0,5%, Glencore 0,5% e Antofogasta caiu no 0,2% aí nesse momento. Ou seja, um dia mais tenso para as commodities, essas que foram ah, as principais estrelas aí na, segurando o nosso mercado. Na sexta-feira, é, junto dos bancos. Hoje, bancos, nós temos é, balanço de Banco do Brasil no final do dia, isso vai trazer volatilidade nós temos também é, uma agenda fraca por aqui o boletim focos hoje soltou alguns dados que é, diminuíram a pressão sobre a curva de juros e, e para o dia de hoje aqui olhando ainda a, a questão do dólar né no mundo o dólar sobe 0,23 aonde ele se valoriza 0,4 em relação ao euro que é a principal moeda dessa sexta mas quando a gente olha as moedas pares do real peso mexicano estável nesse momento rublo russo estável rand sul-africano estável e o an estável o a lira turca subindo um pouquinho assim como a rúpia indiana então nós temos um dia de dólar que está forte contra as moedas fortes aí é a, o euro a libra esterlina a o franco suíço e o e em japonês então hoje o dólar tende a ter essa característica por aqui ah, o fluxo como que foi o fluxo aí nesses últimos na, na sexta-feira né no dólar nós tivemos aí um posicionamento no dólar ainda dos estrangeiros é, vendendo os contratos de dólar, mas eles mantêm uma posição. É, perdão, vendendo o contrato de dólar, eles mantêm uma posição comprada no dólar, no atual contrato. Já os institucionais aqui venderam dólar e eles têm uma posição majoritária vendida no mesmo. Já. No índice, pessoal, nós tivemos na sexta-feira os estrangeiros comprando o contrato de índice, mantendo assim a posição comprada, e tivemos os institucionais brasileiros vendendo, mantendo assim uma posição vendida. Então, nada mudou nesse cenário de posicionamento de estrangeiros e de locais e falando um pouquinho da, da, das empresas que podem ter mais volatilidade porque nós temos agenda as varejistas elas entraram aí com um pedido no cad para que sejam investigadas as as empresas estrangeiras de, de varejo é, que tem marketplace aqui no brasil e aí todas as varejistas fazem parte porque entram pelo Instituto do Varejo Defesa do Varejo, então Americanas, Magazine Luiza, Riachuelo Lojas Renner, Casas Bahia enfim, todas essas empresas entraram com um pedido para que seja investigado a Shopee é, Meli 34 a Mercado Livre, enfim, as empresas estrangeiras, então pode ter volatilidade nas varejistas em virtude disso inclusive, Ultrapar também tem uma notícia aí relativa ao CAD e uma, da, uma rede de farmácias que tentou Comprar a Raizen, o CAD também está investigando a distribuidora que impediu repasse de redução de preços de combustíveis ao consumidor. É, GNDI deixa de negociar, né, desde sexta-feira, a combinação de GNDI com RAP Vida é, se fixou. É, as empresas de cartões também estão aí tentando se movimentar no mercado, revisando tarifas de intercâmbio na modalidade, então pode ter alguma, alguma movimentação. E balanços, como eu já disse, né, hoje tem Banco do Brasil. Engie Brasil, Itaúsa, Ryzen e São Martinho divulgando seus resultados. Então, essas empresas devem trazer uma volatilidade um pouquinho maior. Bertani, <laughs> tem uma informação é, que eu queria confirmar com você ou, ou, ou não, né? Hoje, a nossa bolsa volta a fechar às 5 da tarde, é isso? Não, é 17 de março. 14 de março, ficou para o mês de março, não é hoje. Não é hoje? Não é hoje, infelizmente não. Porra, tá de sacanagem. É, a gente também gostaria que fosse hoje. Na sexta-feira o Flávio perguntou também e, e a Bolsa volta a fechar no horário, no horário normal dela, né? No horário que a gente pelo menos mais gosta aí, é somente em março. Infelizmente não é hoje. Mas, mas não, não saiu Bolsa Brasileira, Voto Fechado, 5 horas a partir de 14 de março, é isso mesmo. Cara, que confusão, né? Porque é tão incomum você ter 14 de um mês e 14 do outro é, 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 no mesmo é, dia, numa segunda-feira, né? E que, e quer dizer, mas isso só é possível quando fevereiro tem 28 dias. E é nos não bissexto isso, isso ocorre mais. Exato, exato. E, e eu tava, juro, jurava, acho que eu comentei sobre isso. Né? Porra, a bolsa vai fechar mais cedo, então é só daqui um mês. Só daqui um mês, infelizmente, porque eu, particularmente, eu gosto de operar no, no horário padrão. Né? Mas vamos seguir mais Também. mais quatro semanas assim. Ah, beleza. Cara, muito, muito, muito obrigado aí pela. Pelas informações. É, fica, fica principalmente para quem faz day trade, tá, pessoal? Só um toque, né? Porque a, a gente necessariamente depende de coisas binárias aí para esse momento, né? Então, cara, tem muita gente que gosta de fazer day trade com stop no dedo. Ou seja, o cara tem a disciplina de chegou no ponto de stop, é, você clicar o botão e sair da operação, tá? Em momentos como esse de que eventos binários aí é, podem criar uma confusão grande, faço não, cara. Bota teu stop é, com um disparo longe de execução, principalmente, tá? Porque se não corre risco do mercado, olhar para um lado, andar cinco mil pontos e tu ficar falando sozinho. Outra coisa, Bertani, esse negócio das varejistas aí é, é, são importantes. Eu não sei se a, a, a demanda faz sentido ou não e tal. É, mas também pode ser uma coisa que vai mexer bastante. Então, para quem gosta de volatilidade, de day trade, fica atento aí com essa situação, tá? E, e só para fechar, né, um dos dados que eu acabei não falando de Brasil, né, a gente não tem nada específico hoje, para amanhã sim, volta a, em cena a, os aspectos da, da, da revisão tributária dos combustíveis. Hoje o presidente Jair Bolsonaro embarca né, para a Rússia, é, essa viagem é de bastante atenção, porque... Como a gente gosta de falar aqui no mercado, a assimetria não é positiva, né? A relação internacional, ele está num ambiente de conflito, onde uma pergunta bem feita para uma resposta mal dada pode realmente azedar o, o, o caldo aí desse cenário internacional. E lembrando que o Brasil tem expectativas com a CDE, que são os países do Ocidente, assim como o Brasil tem uma forte relação, principalmente na. Com a Rússia no aspecto da agricultura, né? O nitrato, os, os fertilizantes são muito importantes. Então, existe uma atenção, eu tô falando isso só para chamar a atenção do pessoal, que existe uma atenção maior do mercado com as observações que podem sair dessa visita do presidente lá à Rússia. É isso aí. Valeu, bertani Muito obrigado. Valeu, cara. André. Valeu, André. Valeu, Flávio. Até mais. Tchau. Falou. Vamos lá. Deixa eu colocar um gráfico aqui na tela, né, Flavio? A gente ontem... Eu, eu vou passar rapidamente. Né? A gente falou bastante no estudo domingo, depois eu queria que vocês assistissem lá, se ficarem com alguma dúvida, né? O IBOV deixou uma estrela cadente no ponto de resistência, quando aparece esse candle é mais comum que haja uma correção da tendência e andamento. Tá, então, para quem está comprado, ok. Se vier até aqui na média, está tudo bem. A ah, André não pode reverter? Pode, pode fazer o que quiser. O mercado, ele pode fazer o que ele quiser. Mas o que é mais comum, portanto, é o que a gente olha, porque é mais provável, é ele perder força e vir aqui na média. Se isso acontecer, está tudo certo. Até porque, pessoal, é, vir na média é alguma coisa que é natural. Por exemplo. André, hoje o mercado vai abrir caindo, mas eu vou vender porque tem guerra, tem não sei o quê, tem guerra, tem, tem viagem, tem. O que, que acontece? Abre e faz o quê? Volta na média. Se você ficar observando isso e operar a favor da média só no início do pregão, cara, não precisa nem tu ficar o dia inteiro na frente do computador, né? Compra na abertura, zera quando chega na média, vai, vai, vai ser um negócio legal 80% dos dias e. E porra, tu vai precisar trabalhar meia hora por dia só. Né? Então, aqui o que a gente tem que acreditar? Vai reverter? Vai não sei o quê? Vai morrer? Vai, não... Não, vai no máximo voltar na média é o que a gente imagina. E, e aí já que a gente está falando desse padrão de candle, né? Quem gosta de dólar, dá uma olhada nesse, né? Que é a mesma coisa, só que quando ele aparece Passa a ficar mais provável um recuo até as médias. Então, se tem alguém vendido em dólar, esse é um ponto de atenção, de repente, para colocar um stop um pouco acima né, dessas máximas feitas aí nos últimos dias. Quem sabe aí a 2,500, 5,295, alguma coisa desse tipo, tá? Porque se é, é, romper máxima do dia anterior, pode ser que queira voltar até a região de médias móveis, tá okay? é, Mesmo que isso aconteça. Uh do Ibovespa corrigido, o dólar subia. Eu não entendo que a tendência de alta, ou pelo menos o gráfico não mostra que a tendência de alta está comprometida. E isso vai gerar é, é, muita oportunidade em, em, em alguns ativos, né? Por exemplo, na venda Eco Rodovias, Totus, que a gente falou ontem no estudo de domingo. E aí, deixa eu ver se o leuzinho o Matoso estão aí. A gente vai disponibilizar lá para o pessoal da, do Telegram é, a lista de ativos com todos os pontos certinhos e tudo mais ou já está lá? Já está lá, André. Já está lá, né? Então, beleza. É, na compra, Aura33, BR Malls, Intelbras, Sanepar, tem também os que o, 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 o Flávio é, estudou junto comigo ontem que passou também todos esses pontos, tá? Ah, o Léo está falando que já mandou todos esses pontos com ah, aonde comprar aonde colocar Stop onde a é saída parcial onde a é saída final o que fazer como gritar e enfim tudo tá lá nesse arquivo que já foi disponibilizado e tá à disposição de vocês onde Porra, lá no telegram tá primeiro é gratuito como é que eu falo é, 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 como é que eu faço para entrar tá aqui ó tá, abra sua conta na rico para quem quer abrir conta na rico participa da próxima mentoria para quem quer fazer a entrar na lista de espera e o terceiro aqui é o grupo do Telegram clica aqui pega esse link mesmo que você esteja no computador joga esse link no seu celular e aí você vai conseguir abrir ou, ou até mesmo se você tiver o um sedã vai conseguir abrir view web né cadê aqui agora nem nem não tá, aqui é outro tá é, vai conseguir abrir view web e participar tá? desse grupo do Telegram Uh, e eu espero que vocês gostem, tá? Então tem um arquivo bem interessante que está lá já à disposição de vocês, com todos os meus comentários de todos os ativos que eu acho interessante. Fechado, então vai lá, tá? E voltando para cá, falando de blue chip, a gente tem Vale passando por uma correção, ela está distante das médias. Falávamos aí, eu vou até deixar já essa linha marcada, né? Falávamos aí na sexta-feira que isso aqui era é, é, é um, um trade que não se devia iniciar, porque está distante das médias, então é para quem está comprado, quem está comprado, stop aí abaixo de 89,50, abaixo das duas médias e está tudo bem. Tá bom? É, para quem está em Petro, porque também não acho que existe time para entrar, por quê? Porque a Petro, quando subiu, subiu deixando um fundo mais ba baixo que o fundo anterior. Ah, André, mas eu gosto do setor aí, o setor tá bonito, eu não vou comprar porque a tua estratégia tá falando. Mano, você não é obrigado a comprar peto, porra. Né? Qual o problema de comprar em três? 3? Né? E a gente falou desse ativo para vocês, né? É... A compra era até mais bonita, até mais tempo. A 14 pila, né? 14,62, né? E está muito mais bonito que Petro, né? E se está comprado, já sobe o stop, por exemplo, 15,43. Aí você tem, porra, André, mas eu não gosto de Enate, porque eu acho o código feio, frio, acabou de dar entrada, né? Então, a oportunidade no setor, a gente teve, tá? Petro, infelizmente, quando subiu, subiu sem deixar o que a gente gosta, que é o tal do pivô de alta, então, por enquanto, eu não entrei, apesar de ter dado a oportunidade no setor. André, estou posicionado, deixa eu voltar para o gráfico de 60 minutos. Coloca o stop aqui, ó. deixa eu colocar aqui para vocês, 32 e 34, tá bom? Abaixo das duas médias móveis, e torço para que vocês... Opa, torço aí para que vocês consigam uma boa operação também em pet 4, levar até o final, enfim, tá? Bancos, é... né? BBAS fez exatamente o que a gente achava que ela ia fazer que era subir e se embora. Só que antes ela estopou a gente, né? Uma babaca. Mas faz parte, né? A gente brinca e tudo mais e tal. Mas a, a, a violinada, ela ela é, é o ônus, né? O preço que se paga por ser disciplinado no mercado. É quando você tem razão. Só que antes de você do preço fazer o que você imaginou, ele vai lá e te tira do jogo. E depois vai fazer exatamente o que você imaginou. né? Foi o que aconteceu com o BBAS. Quando ela perdeu o fundo do gráfico de 60, a gente foi estopado, ela virou para cima e foi-se foi embora. Estou comprado, parabéns, tá? Eu tava também. Aqui ela me pegou, né? um início de mercado. É sempre uma merda, né? Que há um monte um bando de Zé Ruela que não sabe nada de direção de preço, desesperado, largando a operação. Essa primeira hora do pregão é terrível, né? A gente acabou caindo fora. Que paciência, tá? Porra, André, fiquei. Então tá bom, 33,84 é um ótimo lugar para você cair fora de um pedaço, até porque hoje, no final do dia, Banco do Brasil é, solta balanço. E aí é aquela coisa, né? Pode ser um puta do balanço e ter gap de alta, como você pode dar azar e ser um balanço ruim, o gap é, vai ser de baixo, tá? É, bom, BBDC, que soltou balanço e fez um puta gap de baixo, tá tentando se recuperar, mas ainda precisa de um pivô. É, não tem ainda. É, e Tube 4, mesma coisa, tá? também é, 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 tinha lá os seus problemas com, com, com correção por conta de qualquer coisa, mesma coisa de BBDC, soltou balanço e veio uma surpresa. Só que de BBDC foi um gap para baixo, de Tube foi um gap lá em cima, para quem estava posicionado, meus parabéns. tá é, Eu penso que o stop abaixo das duas médias já é o suficiente para você ficar tranquilão, tá? Faça parcial, enfim, é... e tá tudo bem, tá bom? Parabéns aí pela operação, inclusive. Tá? Vamos falar sobre outra coisa ridícula, né? Que foi o movimento que os Ziminas fez na sexta-feira depois que soltou o balanço. Por que ridículo, né? Ah, porque porra, podia não ter caído, né? A gente estava comprado dela também. E é engraçado, né? Porque no mesmo dia a gente tinha a opção de comprar Itube ou BBDC. Acabamos escolhendo BBDC, Itube teve um baita gap de alta no balanço, BBDC um de baixo. né. E aí os Minas, a mesma coisa, a gente poderia ter comprado ou os Minas ou o CSNA, a gente escolheu os em Minas, a bicha foi lá, caiu, estribuchou. É, é muita sacanagem, mas enfim. Rompeu o fundo, não tem mais o que fazer, fica de fora. tá? CSNA também corrigiu, né? Mas tá acima do preço de entrada, inclusive, né? O preço de entrada aqui era os 27,25. Stop aqui abaixo de 25,97, continua a mesma coisa. Tá bom? Parabéns se você escolheu o CSNA, tá indo. tá? E GGBR, essa aqui a gente não escolheu porque ela tá horrível, um gráfico feio e tudo mais. Então a gente tá de fora esperando. É, esperando uh, o trem passar a parar. Né, no ponto, porque não. na estação, né, porque por enquanto não tem nada para fazer aqui. Aí a gente vai de via, na verdade a gente não vai, né? Via, para que a gente embarque nela, ela precisa ter aí uma reversão de tendência. O difusor tá cruzado para cima, precisa aí de, vou dizer para vocês, nove, mais três pregões. Tá? Daqui a três pregões a gente começa a pensar numa reversão de tendência com ela. Como eu não quero vender esse ativo, é só se ela tiver realmente. É, reversão de tendência, tá? Magazine Luiza é outra que a gente tá louco por ela, né? Mas falta o pivô do gráfico de 60 minutos que também não veio ainda, tá? Quem sabe vem hoje, tá? Olha só o que, que eu falei para vocês. Por que, que eu não conseguia comprar Magazine Luiza, porque ela estava fazendo topos e fundos descendentes no gráfico de 60 minutos, tá? Quem sabe o mercado hoje não é fortão e tal e ela rompe esse topo deixando esse fundo mais alto que o anterior. Pode ser. André, e se ela abrir e fizer novo fundo? Aí a gente não quer comprar mais também. Aí dane-se. Ah, catar também, o próximo não sobe, né? Então, é... É... deixa o mercado aí se virar. Se, se quiser cair também, não tem, tem problema nenhum. Né? Não tem que comprar Magazine Luiza. Né? Só tem que comprar ela se os sinais estiverem mais claros, tá certo? Aí, para finalizar, Ambev. É, Senambev, né? deu venda, estopou todo mundo que aí estopou todo mundo que estava comprado e deu venda, né? Daqui a pouco subiu, estopou todo mundo que vendeu e daqui a pouco vai dar compra e vai cair, enfim, é continua do mesmo jeito, uma um ativo perfeito para a gente ficar de fora, tá? E deixa eu ver aqui qual ganhou lá na Ah tá, Cebig, tá? Deixa eu só falar antes de veg, veg, eu continuo fazendo a mesma coisa, estou esperando aqui o balanço dela, enquanto não sair, eu quero quero ficar de fora, tá? Deixa eu ver só uma coisa aqui que aí, ó. Olha, voltou na média e me largou o quê? Largou a tal da estrela cadente. Você sabe que isso significa que chegou no ponto de resistência, né? O cara que gosta de tendência aí, o cara comprou lá embaixo. Aí ele agora veio aqui, ele sabe que na hora que romper essa mínima aqui, ele pode tentar é, é, pegar uma ida até o fundo, né? Então ele está animado com a possibilidade disso aqui voltar aqui nesse ponto aqui, né? Vamos ver se vem. O que que acontece, né? Vamos ver. Mas enfim, VEG, enquanto não soltar o balanço, nada para fazer. Eu não quero vender, não quero comprar, então vamos ficar de fora, tá tudo bem, tá bom? Isso é MIG4, Flavião. É... Putz, que gráfico feio, né? É um, é um gráfico, se fosse o poderoso aqui, ia falar mais ou menos, né? Porque, cara, que gráfico feio, né? É, assim, não tem muito o que fazer aqui, não. Aqui, aliás, tem. É, assim eu não consigo olhar para esse ativo e, e, e falar cara ele tem cara de ficar de fora de, de venda não tem tá é, essa essa alta que foi grande demais uma perna grande demais para a gente pensar em venda mas também não tem cara de compra então eu acho que esse é um ativo perfeito para a gente ficar de fora né? esperar ela fazer uma perna para um dos lados uma perna forte para que a gente comece aí sim a partir daí pensar é, em uma operação, tá bom? Antes disso, realmente não vejo o que fazer, tá? É... Ou oh, que beleza, não? É um pouco de alta, tá beleza, tá? E aí, acho que é isso. A partir de agora, quero responder as perguntas de vocês, pode ser? Vamos começar? Flavião, vou começar contigo aí com VBBR. 3, que é um ativo que eu quero muito. Eu ainda não consegui comprar, porque na hora que eu queria começar a comprar, o mercado despinguelou na sexta-feira, né? Mas é, esse é muito bonito, né? O que você acha dela aí? Vamos lá, Andrezão. vbr 3 Vamos lá. Esse ativo a gente estava. É, a gente já comentou dele algumas vezes aqui, ele tem uma linha de tendência bacaninha ali, né? Com três toques ali, estava no quarto. E tem até ponto de entrada, André. A gente já tem um estudo feito aqui. Deu entrada na sexta-feira. Mas está abaixo, né? Quem sabe hoje não abre estável e depois das 11 ali, rompendo. 23.01, pode dar oportunidade. Stop 21,63%. Stop de 6%. Parcial 24,39%. Saída final 27,15. Né? Rompendo de linha de tendência. Está bonito, estamos aí. Tô no meu radar aqui de ficar acompanhando para ver o que, que esse ativo vai fazer, André. Eu queria falar de um. Posso falar de um aqui? Olha, pode falar. Eu até sei qual que é. Cielo, né? Não, não, não. Estava <laughs> em Cielo aqui. Né? Vou aproveitar e vou falar da, das duas. Tá? Cielo, eu estava olhando aqui. Eu falei dela no estudo de domingo. E é, é engraçado. Eu não fiz essa operação, pessoalmente falando, mas eu fiquei extremamente feliz por, por ter dado certo. Né? Eu acho que era um, um, um grau de dificuldade absurda nesse, nesse trade, porque é um, é um ativo que está sofrendo, é uma empresa que está fecha, não fecha, fecha, não fecha. E, e, putz, a gente conseguiu ali através das estratégias do André achar o ponto exato onde que o troço mudou de tendência, né? Então, bacana, já deu parcial. Para quem comprou, o stop já pode vir aqui para 2,24, né? Porque já rompeu o topinho aqui e tá tudo, tudo em segue, né? Aqui é, é aquele trade de Tel José André, não perde mais. É, eu queria falar de. É, eu não vou achar aqui o, o aluno que perguntou, mas ele teve uma pergunta aqui, que foi um outro também que eu falei, é o RVR, se não me engano, o RV. RVR, esse trem aí mesmo. Foi uma que eu também falei no estudo de domingo, né? Ela também tinha uma linha de tendência, a gente falou da, da operação aqui, né? E foi bonita, né? Logo, acho que ela foi antes das 11, deixa eu ver aqui. Ó. Então a gente não teria feito de qualquer forma, ela foi antes das 11, mas ela deu a saída no próximo, dois dias depois, voltou aqui na média, tá subindo. Então o stop já pode vir para cá, tá? Aqui em, em 20, 26 com 88. Caraca, mas já está muito longe do preço, Flávio. Pois é, aí você pode tentar fazer um gerenciamento melhor, né? Joga umas médias aqui e tenta, sei lá, botar um pouco abaixo das médias, sei lá. Acha um valor intermediário aqui que deixe, sei lá, uns 5% para o preço trabalhar. E, pô, bacana. Tá lindo o, o, o trade também. Já, já, já deu certo ali, já deu parcial. Tirou risco, segue o jogo. Perfeito, Flávio. Perfeito. Vamos lá, deixa eu dar uma responder mais uma galera aqui, eu vou, vou começar aqui com o Eliel, que quer comprar CESP, tá? Vamos lá, Eliel, é engraçado, hein? os caras ficaram sem dormir o final de semana, porque tá comprado em bolsa, ia ter guerra, ia ter não sei o que, o escambau e tal, aí corta, corta para hoje, 9h40 da manhã, o índice futuro tá, tá positivo. Ai, cara, eu vou falar uma coisa para você, né, cara, Para que perder sono, né? Mas vamos lá, cara, comprar CESP, Eliel... É também um gráfico bem esquisito, né, cara? É um gráfico que, de um ativo que tava lá na... No, no oco da taquara, né, bicho? Tava feio pra caramba e tal, não sei o que. Daqui a pouco subiu que nem foguete. Aí fica tudo complexo, né, cara? Porque fez uma perna gigante para baixo, uma perna de recuperação. Assim, é, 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 tá abaixo da, do semanal na média de 72. Eu acho que CESP é igual o é Perfeito para ficar de fora, tá? É, não vejo. Aqui, né? Algo que seja realmente convidativo para uma operação. E se existisse, talvez ainda seria de venda, né? Porque está abaixo da média móvel de 72 no gráfico semanal. Voltou até a média. Se perdesse fundo, 2268 seria pensar numa venda. Assim, mas se eu fosse obrigado, como não sou, eu, eu acho que esse ativo está ruim da gente pensar em, em compra para. A, o swing trade, tá? Ou venda para o swing trade, eu prefiro aí ficar de fora, tá? Ah, como eu faço para participar da mentoria? José Roberto aqui embaixo tem lá uma lista de pré-inscrição. A gente vai abrir vaga daqui umas três, quatro semanas para a mentoria que vai começar em abril, tá? É... Por que, assim, não vai acabar a vaga, tá? Então você não precisaria, teoricamente, estar tá lá na lista de espera, mas é importante estar tá lá porque todas as informações, inclusive da preparação, de tudo que a gente vai fazer, para que você conheça o que é essa mentoria e, a partir daí, se sinta muito mais à vontade em fazer ou não, é, a gente vai passar via e-mail. Então, clique ali embaixo em lista de espera, é, que a gente vai avisando você quando começarmos as divulgações, tá bom? Gente, a GNDI parou de cotar e agora ah, é, é, vai ter uma consolidação de, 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 a partir da abertura. Tem corretora que já às vezes consegue arrumar tudo antes, tem corretora que só durante o dia vai atualizar, tem corretor que só vai atualizar amanhã, mas tem uma coisa que é importante. Primeiro, não desespera. Que vai aparecer tudo, não tem chance de dar errado, tá? Segundo. Ficou nervoso, ficou preocupado? Pega o telefone e liga, entra em contato com a corretora ou manda um chat para ela e tal. Que é, essa angústia passa, tá? Mas não desespera, não, que você vai sofrer à toa, tá? Se não apareceu ainda, vai aparecer. Isso é tranquilo, tá bom? Vamos lá, e o Eduardo de Sá tá vendido em Fleury, ah, beleza. É, uma que estava lá em cima, né? Eu, eu, eu teria dificuldade em achar o ponto de venda aqui. Talvez um pivô debaixo do gráfico de 60 por aqui, tá? É, mas como ela vem numa queda bem forte, Eduardo, eu acho que vale a pena nesse ponto aqui pensar em fazer a saída parcial. O stop continua acima aqui de 19,55. Talvez, para uma questão de melhor gerenciamento de risco, o stop aqui acima de 19,08. Tá bom? E aí. É, Areso comprado, a 3 eu adoro esse ativo aqui. Tomara que ela consiga subir, tá? Stop em 78,70, a entrada é 84,04. Então, quem ainda não fez, se a gente for ter um dia positivo hoje, e é engraçado, né? Que alguém vai falar, tá louco, André? Dia positivo? É, pô, pode ser negativo ou positivo, velho? Pode tudo, ou pode terminar também 0 a 0 Mas quem sabe, se por acaso tivermos um dia positivo, né? É, e você não entrou na sua operação, acho que vale muito a pena, tá? 89,38 saída parcial e R$ reais a saída final, perfeito? Flavião, o que, que você acha de Bepac 11? Já está dando para pensar em compra dela ou ainda não? Vamos olhar aqui, Bepac 11. Rapaz, é, você falou dela aqui, né? No rompimento aqui da, da, é, da linha de tendência. Mas estava com stop grande, mas estava linda. Eu acho que não, André, tá vendo? Pelo, pelo que tá estudo aqui, acho que não tinha, era ah, tá o suficiente. Tá ó. Eu acho tá que faltou um, dois candles aqui para fazer o pivôzinho, tá vendo? Teria dado até parcial e tudo mais. É, e ela rompeu a linha de tendência e voltou aqui na média, né? Assim, eu, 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 eu Flávio, eu gosto daquele movimento bonito de, de, de teoria de Down, né? aquela coisa mais, mais, putz, tá prontão, assim. Aí beleza, voltou aqui na média, putz, ficou tudo bonito. Quando é a primeira. A, perna e a segunda volta na média, eu fico meio desconfiado ainda. Que é o caso aqui, ó. Fez a primeira perna e voltou na média. Tá até acima ali, tá brigando ali com a média móvel do semanal. Enfim, eu, eu, eu queria ver esse ativo subir de novo e voltar na média para eu pensar em alguma coisa nele, tá? Do jeito que ele tá aí, eu não gosto. Ah, mas é um ativo bonito e tudo mais. É, mesmo você pensar em consolidação de topo, também não tem stop, né? Se você for entrar aqui, ah, vou entrar lá no rompimento do topo. com 8,6. Vou botar o stop no último fundo. 22,02. Caramba, é um stop de 12% quase. Então, é aquele é a mesma coisa que, você que tu acabou de falar, André. Para mim, a melhor opção aí é ficar de fora. Não vejo venda, né? A perna aqui muito forte, rompeu o topo anterior, tirou tendência do ativo. Então, ele não está voltando na média para a gente pensar em venda, porque ele rompeu o topo anterior. O melhor para mim aqui é aguardar aqui um, um movimento mais claro aqui do, do gráfico. Perfeito, Flávio. Aí eu vou pedir para você falar de mais uma. É... Manda. Açaí, a gente já falou. Tem alguém perguntando, André: alguma BDR para compra, Diogo? Cara, é mais fácil é procurar venda em BDR, estão todas muito feias, tá? É... Mas especificamente não lembro de nenhuma neste momento. E aí o Carlos está comprado em Tupi. Você dá uma olhada nela? Vamos. vamos lá, Tupi. Vamos lá, cara. A Tupi, olha a média disso, né? Quando eu olho, assim, é... tem uma cara de reversão danada, né? Deixa eu ver aqui se o difusor virou já já virou, né, porque ali pela, pelo cenário gráfico eu já consigo mais ou menos ter uma noção do, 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 do difusor, né, quando ele começa a fazer topo mais alto que o anterior, não rompe topo, fazer justamente esse movimento aqui, quando você percebe que o ativo está meio que triangulando no fundo, ele está revertendo para alta e triangulando no alto, ele está revertendo para baixo, é, as médias, ó, uma cruzando para lá, cruzando para cá, é, ou seja, para mim ele está numa consolidação aqui, muito, há muito tempo aqui embaixo, né, tá uma consolidação de quase 100 dias, é muita coisa. Ah, mas está fazendo topos mais baixos. Tá, mas eu não vejo isso aqui como tendência de baixa e nem tendência de alta. Eu entendo isso aqui como sem tendência, né? Aí você pode ficar na expectativa de tentar ver o difusor virar, como já virou, e tentar apostar que isso aqui está é, aplicando uma reversão de tendência e vai, vai subir, né? Como o mercado tem subido. Tentar pegar o pivô de 60 minutos. Né? A partir de agora, ele acabou de fazer o um novo fundo, ou seja, tem que, tem que ter um exercício de paciência de dois, três dias. Para ele fazer toda a movimentação de novo, né? ele vai ter que subir, marcar um topo, cair, teste de fundo, né? fundo mais alto que o fundo anterior. Para quando subir? Você pensar em comprar o rompimento do topo com no fundo, isso nos 60 minutos. Ou o que eu acho que sei lá, talvez faça mais sentido é esperar esse ativo bater nessa linha de tendência aqui, ver o que, que ele vai fazer. Se ele vier aqui para romper essa linha de tendência, rompendo esse topo, eu acho que pode ser uma, uma possibilidade. Mas do jeito que tá aí, eu aguardo, eu aguardo movimentação, para mim falta, falta alguma coisa aí, tá, tá incompleto. Legal, cara. Beleza. É... eu queria, Flavião, que você falasse também de multi a gente comentou dela, quase que eu comprei também, só resolvi esperar no final da tarde e tinha um compromisso. Aliás, vou ter hoje também, né? Que me, me, me tirou quase todo dia, né? Mas se, se não fosse se não fosse isso, eu teria comprado esse troço aí na sexta-feira, né? Porque ela tá bonitinha, rompeu o topo, fez pivô no gráfico de 60, né? É, enfim. Pois é, Andrézão, então aqui, essa aqui, ó, é, ela subiu, né? Marcou, fez um fundo duplo aqui e rompeu o topo, né? Chegou a romper o topo ali. Na verdade, antes de romper o topo, ela deu uma consolidada, né? Acho que se você queria comprar, você deve ter visto a consolidação de topo aqui e acima da média móvel do semanal, né? Então, se você botar no gráfico semanal. Você vai ver que o preço que é o preto está acima aqui do laranja. Analógica é, a Analogica fez uma possibilidade de você colocar uma média móvel em outro tempo gráfico, né? Então quando ele você, ele até a versão estável já tem, tá, André? Já está na versão estável. Quando você marca a caixinha aqui embaixo, bota uma semana, 72 exponencial, escolhe uma cor, né? Eu botei amarelo tracejado, espessura 4. Ele já dedura aqui no gráfico diário onde é que está o sinal, né? Então fica mais fácil a gente é, ganha tempo ali, né, pra, pra fazer o nosso estudo. É, então, consolidando o topo, Andrézão. Então, acho que o rompimento do topo aqui ainda tá valendo, né? Ela deu ali uma rompida e deu uma voltada. Então, rompendo aqui esse ponto aqui, com o stop aqui embaixo, o stop tá, tá dentro ali do, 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 do padrão nosso. Acho que estaria ok. Deixa eu só ver aqui se ficou. É, aqui, ficou aqui tem que ser um tiquezinho para baixo, um ou dois. Deixa eu botar aqui. Pronto. Já afastou o suficiente ali. Rapaz, esse negócio que aparece aqui tá me tá dando raiva de, de, de desenhar, mas tudo bem. Eu tentei Eu tentei tirar, não consigo lá nas configurações. É, 21.85, acho que tá é um ponto bacana de entrada. Stop é 20 com 26, o stop 7.3, é, 23 com 44, seria a parcial, e a saída final lá em 26 com 62, né? 26 com 62. aí pode ser uma possibilidade, vamos comer de né? que pode ser que seja... Muito Flávio, Flávio, para aí, que... para aí, para aí, para aí. Para aí. O Flávio, o teu microfone, cara, eu não sei se é porque está tendo um atraso e está tentando aproximar, mas estava meio bichado e mas agora está muito, cara. Não está conseguindo... É, não estamos conseguindo te ouvir, tá? Então, de deixa, deixa eu só finalizar aqui com... com... com a Multitrace. Depois eu te explico aqui, mas provavelmente é. é, é, é há problema até com a internet, tá? É, bom, enfim. É, eu, cara, para quem pegou essa operação, né? Ela ela foi no início do dia, foi-se embora, recuou um pouco, é, mas o stop, assim, que eu já tinha cravado aqui, era nessa região de 20, 25, tá? É, e. E, e acho né, essa, essa região aqui muitíssimo interessante para o Stop abaixo disso não dá para ficar e se ganhar força 20 23 e 43 é seria o ser o final da operação tá agora há pouco é eu, eu, eu acabei ah, falando ah, para o pessoal aqui de que ah, não tem BDR que tá bonita né mas deixa eu ser justo aqui tá Berkshire é, uma, é, é talvez a única BDR tá, que ainda esteja interessante para compra das que eu, eu estudo. Tá, então ela se segura ali, tudo mais, enfim. Agora veja só, é, no meu entendimento, tá, comprar BDR neste momento é meio que é, é um exercício, cara, ruim porque é meio que você contra a tendência, tá? Então, mano, assim, eu acho que tem opções aqui no Brasil que são mais interessantes do que Berkshire, por isso que é, eu não, não ficaria muito animado. Ah, André, mas eu gosto, porque eu gosto lá do, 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 do Buffett, né? Do meu... Que é, que é um... Porra sumidade, então beleza, né, aí você pode pensar em compra aqui nos 80, acima do 85, 80, com stop abaixo de 82,62. tá, mas é só se for isso mesmo, porque tanto o mercado americano quanto as BDRs não vivem sei lá, o melhor momento possível e tudo mais, tá fechado? Flavião, é isso cara, é, eu tenho hoje uh, um monte de problema para resolver você e o Bertani vão tocar lá uh, o, o a Arena. Arena, né? Para participar. Desejo aí total sorte para todos. Bom pregão, tomara que seja um pregão de muita volatilidade. E amanhã está de volta aqui a partir das nove da manhã. Fechado? Beleza? Falou, Fabião. Valeu, Andrezão. Até amanhã. Falou, pessoal. Até mais.